creatures of space. Vocês são uma banda de tributo aos Depeche Mode. Como é que esta ideia surgiu? Surgiu há 2 anos e pouco, sensivelmente. Queríamos fazer um tributo àquele conjunto, com aquelas músicas que nos diziam algo de especial. E o Depeche Mode, entre todos nós, foi a banda eleita e fazemos com muito gosto, naturalmente. Grande parte de nós vem aqui de partes diferentes em termos geográficos, portanto, mas conhecemos, acima de tudo, ou seja, pela vontade de querer fazer este projeto acontecer. Eu não sou um dos elementos originais, portanto, entrei numa fase mais posterior. Surgi no contexto em que todos andamos aqui no mundo da música, todos nós temos este gosto em comum e montamos este projeto e estamos a fazê-lo acontecer. É a primeira vez na Feira de São Mateus? É a primeira vez na Feira de São Mateus, é a primeira vez em Viseu. Estamos com alguma expectativa, com muita expectativa, aliás. Contudo, temos a convicção que vai correr muito bem e que havemos de voltar seguramente. Touch faith.